Oi, Ricardo, tudo bem? Oi, Pri, como você está, gatona? Somos, mulher, somos! Oi, Master, boa noite, como você tá, parceiro? Eu tô bem, gente, bem e brigando com o meu notebook. Eu falo, esse notebook aqui, ó, ele não aguenta nada, cara. Engatar ele assim, ó, e jogar bem longe, dar um tapa pra ver se ele pega no tranco. Que isso, mulher? Somos deusas! Nós arrasamos, Pri! Somos deusas! Guerreiras! Detonado! Quero ver matar a gente, quero ver sangue, meu Deus! Como você está, meu amigo? Que saudade de ti! Não te vejo mais online. Ah, vou fechar essa merda no tranco. Daqui a pouco ele volta a funcionar. Tô bem, Pri, graças a Deus. Tô bem, nega. Oh, caralho, agora o bagulho bugou tudo. Aí não, querido, aí jamais, jamais verás. Oi, Takehashi, tudo bem, parceiro? Ainda não, acabei de abrir. Que bom, amigo, graças a Deus, fico feliz em saber disso. Fico muito feliz, detonado. Eita, Takehashi! Muito obrigado! Vamos ver dois alienígenas no lugar de um, cara! Dois alienígenas eu vou ver! Pra segundar! Muito obrigado! Deixa eu pegar lá! Eu acho que já tá acabando, só tem mais essas duas. Acho que nem vai ter mais, acho que vou zerar. Ó, Takehashi vai zerar minha garrafa. Depois só teremos cerveja. Bora lá, hein? Aquele S de saudade. Saúde, pai. Desintoxicada, cara. Bora. É a última, gente. A última. Acabou a garrafa. Olha aqui. Ao fim. É nesse momento que nós choramos de tristeza. Sabe o que eu vou fazer agora? Beber água. Oi, mano. Mano, Mika. Tudo bem? Como você está, meu querido? Eu tô sentindo calor agora. Eu não, eu por enquanto eu tô jogando solo, mano. Eu não tô jogando com ninguém. Então, pelo PC, não, eles já arrumaram o bug, porque pelo que eu olhei, PC e PS4 tava bugado, né? Não, amigo, é vodka, vodka pura. Eu nem bebi, senti o bagulho rasgar. É, Pri. É, com certeza, mulher. Nem, olha, nem começa que bebida é ladeira abaixo. E eu também tô bem no comecinho da campanha. Oi, GG Márcio, tudo bem? Nesse PC, obrigado, amigo. Muito obrigado. Como você tá? Obrigado pela gank.
Tava bugado, então. Eu não sei se eles consertaram, mas eles mandaram uma nota falando que era para evitar de jogar e esperar um pouco que eles estavam arrumando. Ai, que bom, né, ô detonado. Fico feliz, amigo. Fico feliz que esteja tudo bem. Passa assim que a gente sente sua falta. Certeza! Eu ia querer te ver bêbada. Oh, não fica triste, não. É porque o que que acontece? Eu tô querendo ver até onde eu consigo ir solo. Eu tenho esses probleminhas, sabe? De querer saber até onde eu vou sozinha. E aí, quando não dá mais, que a merda agarra, eu peço ajuda. Eu fiz isso com Dying Light, eu fiz isso com alguns jogos já. Mas, ó, até lá eu tenho fé que o bug vai estar consertado e a gente vai poder jogar junto. Que eu tô bem no comecinho da campanha. Ai, gente, eu tô tentando fazer o meu notebook abrir a porcaria da Twitch. Ah, está difícil. Acho que agora ele vai abrir. Tá vendo? Caiu um e você virou o 25º. Muito obrigado, fico muito feliz. Vamos ter sorteio para subs no final do mês. Sim, muito obrigado. Mano, muito obrigada, mas o que que acontece? Eu duvido um pouco de mim, porque tem alguns momentos que a poia bate e a gente não consegue continuar aí pra frente, sabe? Mas eu acredito. Nesse PC, boa tarde, amigo. Muito obrigado pela gank. Obrigado, Pri! Obrigado, mulher! Tamo junto! Número 25, eu te falei verdade, hein, amigo? Muito obrigado. Cheguei na hora, verdade. Tamo junto, gente. O Di tá dando os SH aí pra vocês se seguirem, hein? Ei, senhor, por que a gente não manda. Outrider, toma cuidado. A coisa tá feia. Toma cuidado. Vou ver A o que coisa posso tá fazer. feia. Mas, Shira, ainda tem uns 30 Vamos anos pôr de essa perguntas garota para pra. fazer. Eu já tava sofrendo no início pra matar os carinha, porque eu esqueci de usar as porra das habilidades. Aí os meninos no chat O que gritando a aconteceu? milhão. Usa Os habilidades, insurgentes cavaram habilidade. por baixo das minhas tropas, explodiram toda a linha de frente. Se você não abrir a rota de suprimentos, acabou. Acabou. Você, amigo, tenha fé que você vai ganhar. Não desista. Boa, tá bom. Tamo junto. Obrigado, amigo. Acho que aqui também voltou ao normal. A categoria do jogo tá, gente? Tá, né? Deixa eu aumentar esse aqui. Falando pra vocês, cara. Obrigada, Di! Muito obrigado, moderador. Vou esperar carregar. Pra me matar os caras na bala. Acho que agora foi. Vamos tomar água. O mano faz live, eu vi ele agradecendo. Qual foi? O que que você jogou? Watch Wises? Deixa eu ver. Homem, se cadrasta é foda, né? Se cadastra no Streamholics pra aparecer o que você jogou, mano. Entra lá no site e se cadastra. Bora. Batom de cereja, que saudade que eu tava do Detonado e as músicas dele, cara.
Eu não sei nem explicar essa saudade que eu estava. Você e Dona Moni, okay, puta que tá pariu. Homens, pessoas criativas. É pra caralho. Lá que você tem que ir. A velha torre solar. Mas não vai ser fácil chegar lá. Tá tudo um caos. É, eu percebi. Não se preocupe, vou abrindo caminho. Vou abrindo caminho, garota. Fica de boa aqui, ó, os caras lá, ó. Pisa na pessoa péssima de mira, sou eu. E esses putos ficam atacando granada em mim. Vai morrer, trouxa. Colou em mim. Tá pior que eu. Chega aí. Ai, caralho. Ó, vesga! Trouxa. Foda-se. Gente, eu só queria uma mira automática, hein? É pedir muito? Ai, eu vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer! Calma aí. Foda-se, vamos resolver isso aqui na habilidade. Cara, esse cara não joga pra estar no chão já. Isso aí é vida. Morra, caralho. Abaixa, garota. Ai, bomba, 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 bomba. Ai, que ódio, cara. Corre, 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 sobe, sobe, sobe. Eu vou morrer lutando. Chega aí, filho. Ai, gostei disso aqui, hein. Ai, tá chegando os carinha. Puta que pariu. Porra. Sai, eu não tô enxergando nada. Inferno. Um ano pra ela recarregar, cara. Isso aqui é pra fuder a pessoa que joga essa merda. Olha, cara! Agora eu curti, hein? Abaixa. Puta que pariu. Viu só os ossinhos do cara pulando. Eu tenho que aprender a fazer esse recuo aqui, ó. Morreu. Pera, pera, pera! Não joga bomba em mim não, hein, viado! Trouxa! Trouxa! Morra! Nas costas, filha da puta! Abaixa! Levanta, quer dizer! Morra! Inferno! Quem mandou ela falar que abre caminho? Peraí, chat. Não vou morrer nessa caralha. Ah, foda-se, quer ver, ó? Mas vai fazer isso aqui, ó. Mete o Matrix. Ai, errei! Mete o Matrix. Levanta, comédia!
Ô mãe, melhor habilidade até o momento. Qualquer coisa eu vou pro lobby, hein? Vou deixar aqui no gatilho. Olá, Nerd Carpelinha, tudo bem? Oi, mãe Nerd, boa tarde, amiga. Obrigado. Muito obrigado, gatona. Oi, Doug. Sem pânico, mãe Nerd. Puta, amiga, tá difícil, hein? Quase missão impossível. Calma aí que eu vou cantar. Será que o carinha não vai me pegar se eu cantar a música do detonado? Calma aí. Eu sou mulher, eu faço mais de uma função ao mesmo tempo. Quer ver, ó? Carrega logo, música. Ih, caralho. Mulher tem que ter duas habilidades, cara. Parei, pensei, quase travei. Será que é agora eu vou passar a vez? Será que eu vou ficar de boa pegando outra e vendo você ficar com outra pessoa? Não vou, não. Já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui, foi pra beber e passar raiva. Tô sofrendo na night. Cê tá bebendo muito, mais que o grave. Enquanto o som do paredão tocar, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo se beija, eu bebo se beija. Enquanto o som do paredão tocar, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, oh, eu bebo cerveja, eu bebo cerveja, tá pago? Pode cantar. Olha, aqui é a mulher, cara, que tem várias habilidades. Canta, responde, mata, xinga. Vamos lá, mete o Hadouken. Isso aqui é o Hadouken. Hadouken! Cadê? Qual é o caminho? E aí hoje, PS? Peguei? Acho que eu peguei. Acho que eu peguei. Acho que eu peguei. Cadê? Eu quero pegar o treco aqui. Desbloquear algum bagulho. Diário desbloqueada. Bora. Bora matar os carinha. Converso, eu tava com saudade das músicas estranhas do... Eita, caralho. Tô detonado, cara. Olha os cornos, olha os cornos. Quem joga granada é corno. Olha isso, que tiro foi esse? Que absurdo. Sim, sniper. Ah, tirou, hein. Tirou a favela, hein. Sniper é sacanagem. Caralho. Para essa merda. Não, gente, eu vou morrer aqui. Ai, meu Deus, um ano pra ele carregar. Como que tu não vai ficar estressado num troço desse, cara? Abaixa, garota, o crânio. Ah! Me fudi. Morri. Não sei o que tá acontecendo.
fiquei presa no cenário, cara! Boa noite, rapaziada, love, tudo bem? Morri, cara, não tem como viver ali, não. Eu fiquei presa no cenário, não dava pra correr, não dava pra rolar. Fazer cover pra recuperar a vida. Beleza. Não, mas eu não vou ficar aqui, não. Eu vou subir pra cá, porque aqui é morte. Tem que pegar aquele corno lá do sniper, ó. Ele tá me matando, ele tá dando tiro no meu crânio. Eu vou sair da mira dele. Chega aí. Termina aqui, vem. Se tem homem, vem aqui. Cadê esse corno? Olha lá, olha a palhaçada! Foda-se, filha da malha! Seu trouxa! Morreu no Matrix! Ó! Quase que eu gastalho o cara na bala, cara! Carrega habilidade! Eita! Morreu! Ó. Mentira, hein? Se pegar em mim é mentira, hein? Tô fora do circo! Ô, jogo roubado! Para de jogar essa merda! Não tem como chegar aqui, não! Aqui, vocês que venham pra cá, vocês que lutem, chega aí. Ai, agora eu me ferrei. Ai, eu tô na mira da porra do sniper. Cadê esse corno que não desce quando matar ele? Corre, garota! Corre! Mata esse aí, não fala! Ai! Foda-se! Ui! Socorro! Ele que lute! Carrega a arma! Capitão América continua ruim, não mudou! Verdade, concordo, rapaziada. Eu tô bem, graças a Deus. Aquele cara tá tirando com a minha cara. O que temos para hoje? Hoje temos bala pra tudo quanto é lado, meu filho. Bala e ódio. Nós temos bala e bastante ódio. Bastante ódio no coração. Abaixa! E alienígena, temos alienígena também. Temos alienígena. Meu Deus! Meu filho, vamos ter muita raiva. Porra. Tiro no pé pra caralho também. Olha lá. Fudeu. Explode, caralho. Eu quero sniper. Eu quero sniper. Levanta a cabeça, sniper. Eu tô no ódio do sniper. Ó, as balas aí, adorei o Matrix. Levantar vai tomar mais, hein? Cadê o sniper? Levanta a cabeça aí, meu filho. Já morreu?
É torreta aquilo ali? Não perde a cabeça, tu vai perder a tua já já. Olha lá, ó. Ai, que tiro da porra! Cara, eu vou parar atrás desse cara, quer ver? Trouxa! Foda-se, morra! Melhor habilidade, teleporte. Olha lá, ó. Ui, teleportou. Matrix. Mete a faca. Morreu. Morra, desgraça. Acabou. Acabou, Jéssica. Acabou. Vamos pegar os itens aqui, cara. Quanto ódio. Meu filho, eles já me mataram! Eles já me mataram! Eu já morri, já tô bravo com eles! Quero mais é o olho, a cabeça deles! Combei tudo, meu filho! Isso aqui é o modo desespero! Tu mistura todas as habilidades e mata o puto que tá tentando te matar mó tempão. Cadê? Não tinha mais uma caixa por aqui? Tô vendo coisa, hein? Com B nas habilidades. Eu jurava que tinha uma outra caixa ali, mas beleza. Não tem, não tem. Não tem, não tem, Jéssica. Tá bom, amiga! Ontem tava jogando DBD, não entendi, foi nada. Então, ontem eu também tava jogando. Tava jogando eu, a Mãe Nerd, a Ruiva e mais uma amiga nossa. Ou mais um amigo delas. Aí, será que tu foi de killer? Porque a gente pegou um killer tão ruim. Nada pessoal assim, né? Mas parecia killer novo. Foi o quê? Foi tu o killer? Porque a gente conseguiu pegar, botar todos os geradores. E a gente só morreu por nubagem da equipe. Calhou de ser tu o killer que a gente apavorou? Ô porra! Ó o boss, ó o boss! Agora eu vou ficar aqui na moita. Segura a onda. DBD Cross Indie. Então, a gente tava reclamando por... A gente pegou um killer ruim. Ele deixou a gente fazer todos os geradores. E aí a gente ia fugir, a gente só não fugiu, porque a Ruiva
E o menino queria procurar o Killer, porque como a gente tinha feito todos os geradores sem ver o Killer, eles queriam procurar. Não sei se vocês não creciam nisso. E aí nessa procura pelo Killer, a gente, todo mundo se fudeu. Ai, meu Deus! Granada não! Viado da granada! Gente, vai dar merda. Vai dar... Eita porra! Gente, que coisa... Ai, granada, granada, granada. Ah, cara, tu tá pior que eu, essa nubagem aí. Ai, garota! Ó, o cara ficou só no ossinho! Ai, mamãe! Eita porra! Meu Deus! Meu Deus! Se cura aí, garota, baixa! Ai, bomba, bomba! Bosta! Eu atirando num cara morto, cara! Tu tava de kill, Rafa? Colocaram na foice, eu não entendi nada. Peraí, só tem mais um, só tem mais um! Acabou, hein? Ai, tem um ali, ó. Morreu, trouxa! Morreu na 12! Mas vou pensar que não fui eu. Colocava na foice e depois saía. Esse lugar me faz lembrar daquela missão em Damasco, quando resgatamos aqueles diplomatas. Vou ver, Di. Quando eu te salvei daquela turba com facões. É mais tipo aquela vez que eu te salvei daquele pessoal que invadiu Washington. Aquelas missões, parecia que a gente estava lutando por um motivo. Nossa, rapaz, é óbvio, devia ser tu, então. Oi, Everton, então, tudo bem, você, amigo? Agora? Só tô tentando sobreviver mais um dia, chefe. A gente tá... Meu Deus, rapaz, é óbvio, que horror. Parece que escolhi uma boa hora pra acordar. Mas nunca chama ninguém. Então foi tu, cara. E a gente ainda zoou, falou que a gente pegou um killer novato, não sei o quê. Deve ter coincidido, então, de cair contigo de killer. Porque tava rosto de killer. Tô tentando sobreviver mais um dia, chefe. Rafa, eu não vou te zoar, amigo. Eu também sou ruim de killer. Na verdade, eu sou péssima de killer. Eu odeio, eu nem gosto de Edge Killer, amigo. Eu nem gosto de Edge Killer, te juro. Nem de killer eu gosto de ir, eu faço ódio. Mesmo sabendo que é tudo amigo, eu odeio ir. Eu não consigo pegar ninguém, todo mundo foge naquela merda. Eu xingo elas tudo.
Quanto cadáver! Vem, neném! Chega aí! Eu quero que vocês venham pra mão! Chega! Vão morrer no Matrix! Morra, capeta! Todo mundo desintegrado! Granada não, pô, granada é golpe baixo. Olha lá, o cara cai e derruba a granada lá, ele mesmo se automata. Boa noite, amiga, como você está, minha princesa? Nossa, Rafa Zelove! Eu sou péssima, por isso que eu gosto de sobrevivente. Vamos marcar qualquer dia de jogar de sobrevivente. Dia horrível de killer ontem, prefiro pegar a Jade do que jogar de killer, eu também acho bom. Oi, Gorge, obrigada, meu amigo. Pô, Ricardo, tem que jogar, eu tô gostando do jogo. Você que tem Xbox é de graça? Tô bem, amiga, graças a Deus. Pode deixar de ir. Não tem nada aqui, ó. Tudo certo, graças a Deus. Eu tô bem, amiga. Rafa, tem que ir de sobrevivente. Esse negócio de killer não é vida, cara. Cadê o GPS? GPS. Pra lá pra cima. Sobe. Ah, chega aí! Chega todo mundo! Vem, vem que eu vou matar vocês no Matrix, seus trouxa! Vem, vem! Opa, ó, oh, tem mais! Deixa eles vir todo mundo! Ah! Vem, entra no Matrix! Yes! Foda-se, foda-se! Quem ficar vivo eu mato pelas costas! Ó! Oh. Ai, o outro me pegou! Ai! Modo desespero! Ai, corre, garota! Chamei muito cara pra mão. Respira. Jacob, estou vendo muita gente morta. Parece que foram tostados. Se eu tivesse a DLC da caçadora, eu jogava de killer. Gente, jogar de killer é muito ruim, DBD. Vocês são doidos. Olha, eu vou falar, a lanterna é o golpe mais baixo que tem no DBD. A lanterna é o golpe mais baixo, de verdade. A pessoa que vai de killer e toma uma lanterna da cara, ela fica muito, muito triste, cara, deprimida, na real. Muita gente morta mesmo, olha a quantidade de cadáver.
tem muita gente morta nesse bagulho aqui. Parece que jogaram um lança-chamas e que mataram todo mundo queimado. Jacob, cheguei na Torre Solar. Vou entrar. O que você está vendo aí? Umas faíscas elétricas estranhas por todo lado. Então você está chegando perto. Esse divergente, eu não te falei? É uma aberração elétrica bizarra. Quer dizer que ele acende lâmpadas? Não, ele frita tudo no raio de 1 quilômetro. Olha, eu sei que você sabe se cuidar, mas esse filho da puta está em outro nível. Mas agora eu também estou. Boa, garota. Vamos lá matar ele. Ô, Di, cuidado com ela, hein? Depois daquele quiz lá que ela pegou os 500 pontos e subiu. Meu, aquilo ali é pra fuder a vida do killer, Rafazelove. Eu vou pensar numa pergunta hoje pra gente fazer no quiz. Pra dar pontos ela já, mas não vou dar 500, não. Eu dou 200 pontos hoje pra quem acertar. Vou pensar em alguma coisa. Vou pensar em alguma coisa pra perguntar pra vocês tentarem adivinhar. Deixa eu vou pensar em alguma pergunta aqui de algo que eu já falei em live. Deixa eu pensar. Você podia me ajudar, né? Só que aí se tu me ajudar, tu não participa. Ah, mas ele... Não sei se é algo relacionado ao jogo. Nossa! Que isso? Filho de cruz criado com aberração? Primo do boss? Caralho! Ah, porra, o cara também teleporta? Eu usei minha habilidade no momento errado? Eu usei. Eu tenho noção das coisas? Não tenho. O cara teleporta, cara! Meu Deus, a garota tá sem... O cara teleportou! Gente, que humilhação! Os humilhados serão exaltados, eu tenho fé. Eu vou matar ele só na habilidade. Oh, socorro! Ah, errei essa merda! Ai, corre, garota, corre! Cadê o cara? Eu não tô vendo o cara, isso me preocupa! Cadê você, homem? Ai, chuva do quê? Parece o vovô falando, viado!
parece um velho falando. Oh, eu indiquei. Morra, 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 morra. Ai, eu que vou morrer. Eu que vou morrer. Corre. Ai, droga, droga, droga. Morri. Deu ruim. Deu pra queirais, não. Vou meter o terror. Rafa, não vai de killer, amigo. Eu vi que ele tem poder que nem eu. Beleza, meu moldeirador. Morri. Faleci. Exclamação. Oh, como é que é? Exclamação. Nossa. Vai, sobrevivente, ó. Me escuta. Não sofra, não. Eu vou pular porque ninguém precisa ver o cara me matando 1 milhão de vezes. Cara, esse primo do boss é chato, hein? Cadê o cara? Cadê o cara? Vamos ver quem tem mais paciência. Muda, garota! O que, que essa sonsa não teleporta? O cara tá longe? Pera então. Cara, por que, que ela não tá usando habilidade? Tá me irritando essa garota, hein? Ela não corre, ela não corre! Que ódio! Eu vou ter um ataque! Não, a prima é o primeiro. Cara, ela não corre, Di! Ela não corre! Ela fica em slow motion! Porra! Olá, olá! Usa a merda da tua habilidade, demônia! O cara tá tirando com a nossa cara! Oi, não corre! Tu engana o R do R3, cara, pra ela correr! Esconde aí, caralho! Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Ele acha que ele é o Magneto, cara.
Desce aí, Magneto! Onde eu tô me escondendo, seu velho? Vem aqui que eu vou dar na tua cara! Eu vou acabar com a graça desse kill. Olha lá! Ele tá achando que ele é o Magneto, cara! Suel, Samuel, tudo bem? Como você está? Oi, Emerson Duck, boa noite. Eu perdi a paciência já, hein? Depois o Rafa Zeló falou que eu tenho que não posso ter ódio. Ele tá achando que ele é o Magneto? Olha lá. Morre, caralho! Porra! Desce o peixe no cara! Corre! Não corre, cara, não corre! Tomou choque, agora tá toda fodida. Olha lá, o Magneto! Porra, ela vai me matar no final! Jesus amado! Então, Outrider, agora já matou alguém. Nós divergentes não éramos fácil, não é? Certo. Venha. Precisamos conversar. Eu tô metendo bala pra você, mercador, que tá sofrido. Obrigada, moderador. Muito obrigado. Não troca com ele, não. É, eles pediram sua ajuda pra lutar contra aquele divergente. Por que não ajudou? Aquela monstruosidade patética era só uma distração. Tem gente morrendo por causa dele. Sem essa rota de suprimentos... Todos vão morrer. Criaturas frágeis. Matando umas as outras por migalhas. Desperdiça seus talentos. Resolvendo os problemas deles. Tentando vencer essa guerra inútil e interminável. Precisa entender... E você não é mais como eles. E daí? Devo fingir que sou um deus que nem você? Né? Eu não estou fingindo. Mas você é ainda mais especial. Divergente e Outrider. Outrider final e singular. Faça o que veio fazer aqui. Vá! Além da fronteira. Essas pessoas precisam de deuses. Só alguém como você pode guiá-las para o futuro. Por que não você?
Ele é conhecido como Moloch. A minha guerra é outra. Superior a essa briga mesquinha. Minha guerra é contra o pior do nosso tipo. Ele é poderoso demais. Ele vai destruir todos nós, a menos que eu vá atrás dele. Mas essa luta não é sua. O seu destino é ser guia. Achar uma saída para essa matança, Outrider. Oi, Túlio! Tudo bom, meu querido? Boa noite! Mas eu peguei equipamento, será? Vamos olhar. Eu sou muito marrenta, né? Fala sério. Minha personagem é muito marrenta. Shira, feito. Sua rota de suprimento está aberta. Tô indo pra casa. Olá. Shira, feito. Oh, tô indo pra casa. Nossa, o loot é tão bom nesse jogo que eu não tô sabendo. Cadê? Onde aqui? Deixa eu ver onde é. Agradeço ainda. Tem uma guerra pra vencer. Olá, temos armas. Maldita, vai ter vencedor. Mas tem coisa mais importante pra você fazer. Não tem nada, tá vendo? Só tem um capacete pra me pôr na cabeça. Ah, não. Tem o peitoral. Olha. Cadê as calcinhas dela? A calcinha é a mesma. Bota. Bota tem. Nossa, essa calça aqui é forever, né? Pegar metralhador e trá. Vamos ver isso aqui. Ah, essa, eu só tô usando uma, não tô usando uma. Mas eu vou pôr a pistolinha aqui, ó. 92, 92 e a 12. Vamos deixar assim. Uma semana com feriado. Temos feriado. Ricardo, o feriado aí vai ser na quarta? Aqui na minha cidade. Aqui na minha cidade. Ó, agora eu vi que entrou coisa nova. Aqui na minha cidade eles mudaram. Vai ser na sexta. O prefeito falou que é pra ser na sexta. Tem as habilidades, tá igual. Peguei uma túnica nova. Cadê meu capacete novo? 73, né? Vai ficar com cara de louca de novo. Sério que você me soldando aqui? Não, pô. Aqui... vai... aqui vai ser na sexta. Ele só deu sexta, só. Munição. Tem mais nada? Não. Vamos pra missão. Opa. Aqui só vai ter... King, tudo bom, meu querido? Olha, temos um mapa agora. Muito obrigada, King. Beijo enorme pra ti, meu querido. Fica com Deus, se cuida. Então, aqui o feriado era só na quarta. Aí o prefeito falou assim. Vamos mudar para sexta, porque emenda tudo, né? Servidor público. Ninguém quer trabalhar na quarta. A empresa fechou. Menino, então tem um monte de lugar fechando, né? Por causa dessa palhaçada aí.
foda, né? Esse negócio de abre e fecha, as empresas tá tudo falindo, o desemprego tá aumentando e nós tá só sofrendo com os preços. Você é doido? Vamos fazer mais uma missão, galerinha do mal, e depois eu abandonarei vocês. Ah, já sei numa pergunta. E, ó, vou... O quiz de hoje será... Qual... Qual era meu desenho favorito? Eu sou da década de 90. Então, procure aí. Eu nasci em 1990. Então, qual era o meu desenho favorito? Verdade, Severson Duck. Não sei. Não era. Não era. Vai, continua aí. De Padrinhos Mágicos foi um dos. Padrinhos Mágicos faz parte. Rini Santos, tudo bom? Esse é o Outriders. Caverna do Dragão, eu não era fã. Não. Mas não é esse, Di. Também não. Ah, vai, gente. Vai, gente. É um desenho tosco. Eu assisto até hoje. Não, acertou, moderador. Bob Esponja, cara. Bob Esponja, calça quadrada. Com uma bobagem, o que você quer? Bob Esponja, calça quadrada. Cinema. Cara, eu sou. Até hoje eu sou fã de Bob Esponja. Vocês acreditam? Pica-pau não gostava. Família de dinossauro é aquela que tem o bebê? Eu curtia, hein? Que falava assim: não é a mamãe, não é a mamãe. Chaves também era legal, mas não era meu favorito, não. Eu preciso que eu não disse. O Di ganhou 200 pontos, hein? Bob Esponja, cara. Vocês acreditam que eu era fanática por um Bob Esponja? Vou pensar em outra. Oi, John. Tudo bem? O Rafa Zelove tava jogando, não conseguiu responder. Não é a mamãe! Não é a mamãe! Família Dinossauro é mais antigo, verdade? Obrigada, meu querido! Dragon Ball não gostava, gente. Era Bob Esponja, gente. Era Bob Esponja. Até hoje, cara, eu não perdi esse hábito. Padrinhos Mágicos também foi um dos meus queridinhos. E agora que eu não sei por isso aqui? Padrinhos Mágicos, eu até se passar eu assisto, hein? Mas não é meu... Uou. Aleluia, amiga! Naruto não, gente. Eu não gostava de Naruto. Não gostava. Eu acho que ali é pra chamar jogador, né? Esses animes assim... Eu assistia bem pouco. Nossa, meninas super poderosas, eu também gostava, mas do macaco louco.
do que das meninas. Mais do que um macaco louco, cara. Obrigada pelos bits, amigo. Muito obrigado. Muito obrigada. Beijo pra ti, se cuida. Agora. Ó, não, o G não precisava, mas ele acertou, né? Tá justo. Eu dei pra ele, eu vou dar pra ele. Não dei ainda não, os 200 pontos. Eu só tenho que achar qual é a parte. Acho que é string elemento. String, eu olha. Não acredito. E aí, Dupec? Jacob, tira. O sinal na floresta. Você se lembra? Lembro. Como se fosse ontem. Muito você bom, ainda Joe. Tem a frequência, não tem? Tá era falando dessa frequência? Curva. Tem os números da loteria tatuados na bunda também? Ainda não acredita em mim? Ah, odeio quando você vem com eu, avisei. O sinal ainda está transmitindo como um eco distante. É digital. Vai da merda, então, vai da merda, vai. Anomalia. O problema é que nunca conseguimos encontrar a origem, porque não tínhamos a frequência certa. Até você aparecer. Então presta atenção, você precisa levar esses números para o Dr. Abraham Zahid, um dos nossos últimos cientistas. Que babaquice. Ele está enfiado em território inimigo há semanas. Aposto 5 rações que o Zahid já era. Não tem como saber. Você? Eu já vi você antes. Foi no laboratório. Você me descongelou. É, a vida tem dessas coisas. Essa é a Jane, atiradora de primeira classe. Quase morreu tentando salvar a vida dele. Ela vai guiar você. Espera, Shira. Quando pousamos, o sinal já estava transmitindo. Você tem ideia de quem ou o que estava por trás? Para o seu próprio bem, não faça essa pergunta. Seja o que for, não quer ser encontrado. E todo mundo que vai procurar essa porra de sinal acaba morrendo. Mas é a única chance que temos. Também e se alguém pode chegar lá com vida, são vocês. Tira, qual Jacob? É? É uma ordem. Desculpa ter te deixado no laboratório. Ah, não esquenta. Não tive muita escolha. Eu teria feito o mesmo. Cara, minha personagem vai pegar essa minazinha, hein? Espalhem por aí. Quem encontrar uma Ken ganha uma semana longe do front. 2 semanas, se pegarem ele vivo. Ai, sério, amiga? Ah, então foi por isso que escreveu Lu Saudades, não foi? Isso, também acho que foi. Ainda não vou desistir do Mackenzie. Aquele desgraçado é duro na queda. Ó, a minha personagem é uma deusa. Como uma deusa, você me mantém. Minha coisa que você me mantém. Eu sei que você tem 1 milhão de perguntas, mas eu não tenho tempo. Você me deixou dormir tempo demais, por anos. Trate de achar tempo. O que vamos perguntar? Como começou a guerra? É uma boa pergunta, né? Vamos perguntar. Vocês estão muito o quê? Você ficou de fora muito tempo, não entende a situação de merda que a gente tá. Não sobraram mais que 50 ou 60 mil de nós. Tem mais gente do lado dos inimigos. Logo, não vai sobrar nenhum de nós pra lutar. O último ataque dos insurgentes foi uma distração. Estavam cavando túneis e colocando explosivos embaixo da gente. Explodiram a nossa linha de frente. Eu notei. O número de mortos é incontável. E um dos nossos melhores estava lá, o Tenente McCain. Mas acabou de chegar uma mensagem. Ele está preso nos escombros, ainda vivo. Eu não posso perder mais ninguém. Tô entendendo nada do que a gente tá falando. Preciso que tire ele de lá. Aceita! Posso recusar e ser do mal.
Se eu recusar, vou mudar o rumo da história? Sim ou não? Eu vou ficar do lado negro? Gente, ajuda aí, aceita ou recusa? Não, eu entro pra resistência? Então vou aceitar, vai. É o mínimo que posso fazer. Não vou causar discórdia. Quero ser informada assim que as equipes de busca souberem alguma coisa do Macken. Não dá pra fazer viagem rápida, não dá? Tá escrito. Boa noite, nego. Tudo bom, meu querido? Eu tô bem ocupada agora. O que você quer? Eu voltei pra garota, né? Vou perguntar. Como tudo começou? Por que começaram a brigar? Quando a anomalia piorou, mal tínhamos começado a colonização. Ainda havia mais de 500.000 de congelados esperando para acordar. Mas já sabíamos que não tinha comida para todos. Uma facção queria apenas desligar a energia e deixar eles morrendo, dormindo, preservar os recursos que a gente tinha. E os outros queriam dar a eles uma chance de viver. Até sei de que lado você ficou. Eu tava errada. Tentamos ser justos, racionar o que tínhamos. Mas isso só causou conflito. De baixo? Calma aí, gente, eu vou perguntar. Seus inimigos, o que eles querem? O que todo mundo quer? Ter o suficiente, mas não tem. Água, comida, qualquer coisa. Não vão descansar até terem tudo que nós temos. Querem nos destruir. Por isso, eu preciso destruir eles antes. O que eu sou agora? Divergente? Me ajude a entender. O que você quer saber? Quantos são? Os mais fracos estão em todo lugar. Com mutações pequenas e estranhas. Nome de brasileiro, né? Mas Pátio. Aqueles com poder de verdade mulher, são Xirra. Bem poucos. Mas ainda tem mais do que eu gostaria. São venerados como deuses pelos soldados. A tua amiga tá doida, amiga. Os outros divergentes por aí. De que lado eles estão? Do lado que quiserem. Acha que alguém controla eles? Os que estão com a gente, pelo menos, parecem ter um motivo. Algum resquício de humanidade. Ah, vai meter uma cachaça pra dentro. Mas do outro lado, são demônios, deuses raivosos, máquinas de matar. Não são mais humanos. Não vai acontecer comigo. Eu espero que não. Será? A última, hein? Que loucura! Eu te vi tirando essa foto umas horas atrás. Isso foi muito tempo atrás. A garota que você conheceu não existe mais. Aquela garota não teria sobrevivido. Pega. Não preciso mais disso. Vou sair. Saindo. Oi, Morinha. Tudo bem, se amiga? As equipes de busca souberem alguma coisa do Macken. Também tô com fome. Tô com fome. Eu estava comendo um biscoitinho velho. Se esse Macken continua vivo, preciso achar ele. Vamos achar ele, mulher. Aqui ela corre, essa safada. No combate ela não corre.
É uma lerdeza da peste. Achou? Que bom, amiga, graças a Deus. Vamos seguir avante. Adiante, né? Avante é foda. Eu queria teleportar pra lá já, direto, não pode? Oh, boy. Imagina, tamo junto. Se sigam, gente. Se sigam, se visitem. Então, mais uma vez, Dabrowski se superou. Eu vou dirigir. Olha! Você manteve meu caminhão funcionando todo esse tempo? Bom, eu tive que tirar os sistemas de IA e desviar as células de grafeno. As peças custaram 20 garrafas de vodka, mas agora roda com qualquer coisa. Diesel, terebentina, até com batata, se a gente conseguisse plantar batata. Ah, eu queria dirigir. Bater nas coisas. Ainda tem umas músicas? Músicas? Chefe, a gente não tem nada eletrônico. Não tem música, não tem nada. Mas a gente pode dar um jeito. Canta, filha. E canta suas males e canta. Gente, tá chovendo, mas tá caindo muito, que eu tô de headset com um fone de retorno e tô escutando. Nossa, tô escutando? É o biscoitinho que eu tô comendo. Gente, eu ia jogar hoje o terror, o Visage, só que aí o que acontece? Eu entrei lá, porque foi ele que ganhou no Insta, esse aqui ficou em segundo lugar. Só que aí, quando eu fui entrar no Visage, eu tava bugada ainda, aí eu resetei e ele ainda tá pedindo a chave. Aí, o que eu vou fazer? Eu vou olhar na internet e aí eu trago amanhã, tá bom? Vou tentar bugar lá, porque não era pra ele pedir a chave. As gameplay que eu vi... Na gameplay que eu vi, o cara não precisa de chave. Parece que é pessoal o jogo. Ok, rastrei o doutor. Comigo. Ele tá na torre de rádio naquela colina. Mas o caminho até lá tá infestado de desgraçados dentuços e insurgentes em patrulha que aqueles mutantes bizarros saíram pra caçar. Espera, de que tipo de mutantes bizarros a gente tá falando? Ei! Vou ficar nos telhados, garantindo uma visão de cima. Boa sorte. Terror vai ser amanhã, tá bom, gente? Prometo. Eu vou olhar na internet direitinho onde tá a chave, por que a minha chave não apareceu. E aí amanhã a gente passa cagaço. Aquele negócio gigante é o motor nuclear do Flores, não é? É por causa dele que metade da cidade é uma ruína radioativa. Deixa eu adivinhar. Foi a anomalia? Detonou com ela até que... Ele é pra falar com ela. Acabou a energia. Depois. Não me diga que ainda tinha gente congelada. Sim. E aí, filha, se te acordaram agora... Deixar eles morrerem dormindo ou acordar todos ao mesmo tempo. Tem uma cidade inacabada, sem comida nem água. Opa, opa! Essa favela que você tá vendo lá fora é onde eles ficaram exilados pra morrer de fome. Puta, arma errada. Não gostei não, hein? Não, não, não. Ai, eu vou morrer. Porra, o lobby devia ser a pausa do jogo, hein? Gostei, eu troquei de arma, mas não gostei não, hein?
curti não, hein? Gosto mais da metralhadora. Trá, trá, tem um sniper ali, ó. Ai! Ai! Porra, porra, porra! Esse bagulho de teleportar é da hora, mas tu fica desorientado, né? A garota não sobe aqui. Eu já sou desorientada por natureza. Ai! Jesus amado! Faleci. Não dá, moderador. A arma eu troquei a primária aqui, ó. Essa aqui, ó. Eu não gostei dessa. Cadê? Qual que era a metralhadora? Agora eu não sei mais. Acho que é essa aqui. Vamos ver essa aqui. Essa aqui tem cara de ser boa. Ó, essa aqui, ó. Que eu gostei. Teleportei, fiquei mais feliz. Diga que segue e tirou os seis. Cadê? Que agora eu chamei a atenção de Deus e o mundo. Ah, granada, vocês são tudo... Uia. Mentira, não tem, não tá, não tá, não tá! Queima a roupa, queima a roupa! Os caras fazem esse troco, esse troco de propósito. Tem um subindo ali, ó. Ai, granada, eu odeio granada! O sniper tá me comendo o juízo, hein? Cadê o sniper? Foda-se! Matar os caras lá de baixo. Meteu o louco. Misericórdia. É de que todo mundo olha isso. É, mulher. Vem, sniper, que agora eu quero brincar. Deu pra tu não, sniper! Gente, isso aqui parece a favela, olha lá, ó. Rio de Janeiro, São Paulo. Referência do jogo. Ai, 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 cadê os caras agora? Que eu tô perdida. Tem um aqui, tem um aqui, tem um aqui, tem um aqui. Descarreguei o pente.
mete uma grip e desce bala. Integra o cara. Não vem nas costas não que é feio, hein, filho? Ó. Acabou. Acabou, Jéssica. Vamos colocar o Sonic. Eu nem sei onde o Sonic tá aqui. Os caras não têm respeito. Tá com fogo em mim ainda. Ah, morra, queima roupa. Sua sorte que a boneca tava recarregando. Eita porra, tirei no teto é foda, hein? Olha isso! Gente, que cabimento um bicho desse não! Miséria! Até corri agora. Agora eu só tô de 12. Tiro, lei da sobrevivência. O importante é viver. Verdade, amigo, verdade. Fizeram eu encher a cara. Ai, e não mandaram eu colocar chapéu. Isso mesmo, em todos os sentidos. Jogar a granada de mim. Quer recarregar primeiro, mata o outro, hein? Ó, o cara desintegrou na bala. Ai, tem alguém atirando em mim, hein? Ó, ficou sem cabeça, que da hora. Curti. Curti essa parte. Cadê? Agora eu vou lá, porque eu tô com pistola. Olha lá, ó. Adeus! Acabou os inimigos! Vai levar um tempo até eu me acostumar com isso. Não tinha visto o Sonic ainda? Olha aqui o Sonic.
tudo bem? Como você está? Porra, eu não posso ir por aqui, não? Ah, eu posso sim. Nossa, nossa, nossa! Achei que os bagulho ia voar em mim. Cadê o GPS? Pra lá. Munição, cara. Tudo que eu quero. Ver as balas. Morreu. Cara, levanta que você vai morrer. Oh, que meu olha. Ai, granada. Tem um ranço de granada, meu filho. Se tu soubesse, tu não tacava essa granada em mim. Boa, foda-se. Agora o bicho vai pegar. Chega aí que eu vou te dar uma ideia. Ui! Foda-se. Ó, peguei. Agora eu vi que eu peguei uma calça e um equipamento, moderador. Que legal, graças a Deus, amigo. É isso aí, esse é o caminho. Oi, Helena, tudo bem? Ele tá por aí, ele deve estar ocupado, deve ter ido fazer alguma coisa. Daqui a pouco ele aparece. Seus trouxa. Agora nós vamos meter o louco aqui, hein? Ai, pistolinha é sacanagem, jogo. Não, garota! Tomar banho. Já desintegra dois. Mata esse aqui. Pudesse chutar, a gente chutava. Ai, munição, munição. Delícia, neném. Ai, eu já vi que você tá atrás de mim, ô seu... abençoado. Cadê o outro aqui? Ai, garota, recarrega rápido essa arma, pelo amor de Deus, senhor. Ó, o cara tá pegando fogo, mas não morre. Vou morrer. Vou morrer. Vou morrer. Vou morrer.
Jesus amado, Jesus amado! Gente! Ai, eu preciso de uma cobertura! Socorro! Corre, garota! Esse cara tem habilidade que nem eu! Abaixa, abaixa! Ó, cabeça, cabeça! Duro na queda, velho, não morre. Carregando o pente de arma nele. Eu tô bem, graças a Deus. Obrigada, Hiro. Fica com Deus também, meu querido. Beijo, se cuida. Que dê tudo certo amanhã, viu? De pistola, isso aí, Cyberpunk! Ai, que bala! Escorno! Oi, De Andrade, boa noite, amiga, como você está? Ó, ó, vocês estão vendo que tem um corno ali agachado, né? Não temos mais. Outro abatido. Ah! Respeita, caralho. Aqui nós não poupa munição, não. Tem só mais um. Mentira. Tem mais uns trocentos. Obrigada, amiga. Eu tô bem. Já acostumou, mulher, de ver meu desespero enquanto tu cozinha? Tô bem, graças a Deus. E aqui é desespero, hein? Cadê que eu não tô vendo? Ali na frente, ó. Vamos matar aquele puto ali. Corre não! Cadê? Vou no Bob! Vou no Bob! O outro correu, ó. Foda-se, eu mato vocês que estão aqui. Ai, errei, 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 errei. Eu tô vendo você ali. Calma, meu filho, calma que eu errei. Na costa daquele ali, ó. Fish kill. Acabou, Jessica. Aí, Outrider, é verdade que você veio da Terra? Como era lá? Ah, nada do que você imagina. A minha geração... Passamos a vida inteira sabendo que a Terra estava acabada. Matamos para sobreviver e ganhar um lugar no Flores. Tenho algumas boas lembranças, mas... Nada muito melhor que refeições no Corredor da Morte. Boa, amiga! Ah, mulher, isso aqui é teleporte! Eu teleporto pra aparecer nas costas dos caras pra acabar com a raça deles. Pra eles largarem de ser trouxa. Aprender a ter respeito. Opa, bandeira.
Eles acham que o bagulho é bagunçado, entendeu? Aí a gente vai lá e dá na cara deles. Mostra respeito. Beijo, fica com Deus, amiga. Obrigado. Daqui a pouco eu vou também. Vou só concluir a missão. Matar mais uns quengos, que eu tô na favela, gente. Isso aqui, ó, é, pode tanto representar o Rio como São Paulo. Cadê, ó? Já vi vocês, eu já vi. Ó, o outro aqui tá com ciúme. Tá com pressa pra morrer. Jesus amado. Ó, churrasco. Quem tá com fome? Eu. Não vem com granada, hein? Granada é covardia, hein? Vem na mão, ó. Vem na arma, vem no tiro. Ah, olha lá. Foi só abrir minha boca, o corno lá em cima lançou a granada. Oh, senhor. Aberração aqui, seu viado. Agora eu vou lá no sniper, que eu tô com pessoal com ele. Falei? Tô no pessoal, falta o outro agora. Espera só um pouquinho, sniper, que eu vou aí te pegar. Bora que eu vou lá te pegar. Ali, garoto, ó. É aquele alvo ali, ó. Vai! Vai! Porra, me teleporta. Ah, errei! Caí. Descarrega um peixe nesses malucos, velho. Para de atirar em mim. Eu tô te vendo. Vai ver o alvo aqui, ó. Vai te matar o alvo aqui, ó. Ai! Ah! Louca, eu sou louca, cara. Eu tenho problemas mentais. Porque eu vou te falar que ele tem o netboot é chato, hein? Olha, Márcio, aquele boot não foi com a minha cara, amigo. Esse netboot não foi com a minha cara, eu não gostei dele. É uma favela mesmo, não é? Olha o zip caindo do cara. Me sentindo em casa. Já tá, mulher. Você já tá na sua casa. Tava mais de carvelinha. Tem que fazer o quê? Ai! Ó, viado!
Tem mais. Porra, o daqui não morreu, não? Tem que descarregar acertando o inimigo. Imagina, Márcio, eu também tive problema no começo. O meus boots deixavam o pessoal de castigo. Eu demorei mó tempão pra consertar, cara. Teve um rapaz que só conseguiu falar comigo depois de 24 horas, você acredita? Por causa do Night Boot? É uma merda, cara. Na real, ó, tem mais um ali, ó. Acabou! Porra, Moxigaba! Oi, Henrique, tudo bem? Boa tarde! Ora, pois, amigo, vou xingar. Xingarei aquele boot, sem vergonha. Pô, tu não pode nem, sei lá, no calor da emoção soltar um. Caralho, porra, foi foda aí, ó, o que tu fez. Não pode, porque aí o boot vai lá e te deixa de castigo. Segurar para abrir. É para abrir aqui? Aqui é meu destino? Aqui é meu destino, então vamos. Garra na mão de Deus. Comigo também fez isso, então. É, então, mas às vezes. É, mas, tipo, tem palavras que nem às vezes tu vai falar merda. Ou algo do tipo, ele tem. Estou um vendo que... a torre de rádio. Nada do Zahid. Devem ter colocado ele em um dos prédios perto da torre. É. Pelo número de insurgentes vindo na sua direção, acho que sabem que estamos aqui. Gente, peraí, ó. Vou voltar aqui pro lobby. Lucas, obrigada pelo follow, seja muito bem-vindo, tudo bem com você? Nem podia... Então, não podia nem colocar emoji, porque eu fui no teu canal, não foi nem porque eu digitei palavra errada, foi porque eu coloquei emoji, ele me bloqueou tudo, que bom. Gente, eu vou ali ver rapidinho. Que bom, Lucas, graças a Deus. Graças a Deus. Gente, eu vou indo lá, que já deu meu horário. Eu fui olhar ali a hora. Nem fui no banheiro, acabei só olhando a hora. Ai, Lucas, eu queria muito, meu querido, mas eu já tô de saída. Na próxima, você vem aqui servir a gente. Oi, Jackson, tudo bem? Gente, eu vou mandar uma raidzinha. Fiquem aí pra ir na raid. Peça logo, eu quero um milkshake. Boa noite, amiga. Bom descanso. Beijo, meus queridos. Deixa eu só ver pra quem a gente vai. Eu perdi a noção do horário desse jogo, cara. Você é doido. Vou pegar aqui alguém para nós irmos lá, também servir, conversar. Obrigada, amiga, pelos bits! Aê, meu milkshake! Olha esse Lucas é rápido no gatilho, hein? No brick serviço não, cara.
Gente, deixa eu ver aqui. Eu vou mandar vocês para um aleatório hoje. Se a pessoa receber bem a gente e for simpática, a gente dá aquele follow gostoso e conversa. Se não receber bem a gente, saiu perdendo, né? Ó, tem aqui... Cadê? Deixa eu ver se tem mais. Vou pegar um que esteja com pouca gente. Bem Sola, o nome do rapaz. Ele tá com duas pessoas. Vamos conhecer uma pessoa nova. Vamos de aleatório. Se o Bem Sola se receber... É Bem Sola? Não, Beiço. É Beiço o nome do rapaz. Vamos lá, ele tá com duas pessoas. Vamos conhecer ele. Se ele receber a gente bem, a gente retribui o carinho, tá bom, gente? Muito obrigada pela companhia. Lucas, é sempre bem-vindo pra servir a gente, hein? Muito obrigada, meu querido. Meu Deus. Beijo, gente. Boa noite. Vamos lá nesse rapaz novo aí, vamos conhecê-lo. Fui!